A importância é muito grande, né? Vendo que estamos aqui em um momento de confraternização junto com os servidores municipais e estaduais, que são o pessoal que trabalha na prefeitura, o pessoal da Câmara, fazendo um joguinho amistoso contra o pessoal da segurança pública do nosso município. Então esse é um momento importante para que a gente traga qualidade de vida para essas pessoas. A participação, a gente percebe que todas as pessoas que estão jogando estão muito animadas, estão realmente levando a sério e com muita vontade de ganhar, né? É, sempre assim, é um momento de confraternização, mas quando começa o jogo e todo mundo quer ganhar, sempre tem um espírito esportivo e a gente, quando começa a jogar, sempre quer uma vitória. Para tirar aquele sarro depois no dia de serviço, que esse que é o legal do futebol, essa interação junto com os nossos servidores municipais. Agora, Vinícius, parte ali da comunidade de Santa Rita, que inclusive gosta até de participar dos campeonatos, devem estar se perguntando a respeito do terrão. Como que está a organização? Vai ter esse ano? Como que está aí? Bom, a gente está num momento de crise no município, não só no município, mas também no país. Mas estamos aí correndo atrás do comércio para ver se conseguimos vender as publicidades para que levantamos um fundo para fazer esse torneio. Se a gente não conseguir, se o recurso for pouco vindo do comércio, a gente vai dar sempre um jeitinho para que essa data não deixe de acontecer, para que esse evento possa acontecer, que é um evento de muita importância no nosso município, é um evento já tradicional, então é de grande expectativa. Acredito que agora no meio de junho a gente já solta os convites para que a gente possa fazer até no final de junho esse torneio que é tão esperado no nosso município. Esse evento específico, o motivo dele é porque desde quando o comandante regional da PM trouxe para nós a viatura, a caminhonete, a gente prometeu um churrasquinho e isso está acontecendo hoje, né? E aí entrou a ideia do jogo de futebol, a polícia contra os servidores, né? Eu, como sou presidente, eu consigo, sou funcionário público, eu vou escolher o time melhor, né? E brinquei pela polícia. Então, o motivo do futebol é esse. Mas já é um projeto nosso de implementar o esporte no município, inclusive fazer torneios, né, entre funcionários, secretaria com secretaria. Isso vai acontecer no futuro. Realmente, a gente sabe que o esporte ele tem um papel fundamental na nossa sociedade, né, pastor? Eu sou um defensor do esporte, né? Desde criança pratiquei esporte, joguei, treinei time. Hoje, aos 52 anos, é difícil, mas ainda vim aqui ainda passar vergonha com os meninos. Eu acho que é fundamental. Se o município, se nós como governo, se nós promovermos mais o esporte, nós vamos salvar muitas crianças, jovens, que estão aí sem ter o que fazer, sem ter essa atividade, e estão envolvendo em coisas ilícitas, né? Eu vejo como o primeiro grande benefício do esporte é a disciplina, porque todo esporte tem regra. Então eu vejo como o principal fundamento, mais aproveitável para as crianças, é justamente a disciplina. Nessa disciplina você prepara o ser humano para ele se dar bem na vida em todas as áreas. Há 4 anos nós temos essa diretoria do Conselho de Segurança. Então a gente aproveitou esses 4 anos de conquistas, né? Nós tivemos várias conquistas na Polícia Militar, mais recentemente uma viatura nova para a Patrulha Rural, uma academia para o quartel, o próprio campo que a gente jogou bola hoje é uma aquisição do Conselho de Segurança, em parceria com a comunidade, com o comércio local. E nós resolvemos então comemorar esses 4 anos de conquistas. Aí nós vamos jogar bola agora. Daqui a pouco nós vamos para o Sindicato dos Produtores Rurais, onde também tem mais um evento lá, que é um coffee break, um churrasco, para que nós possamos conversar sobre essas conquistas, planejar mais algumas coisas para o futuro, né, que a gente pretende implantar uma patrulha rural georreferenciada com monitoramento por drone, entre outras coisas que a gente vai discutir hoje, além de confraternizar também, pensar em ações para o futuro. Bom, é importante a gente mencionar o esporte numa sociedade, numa comunidade, atualmente ele realmente é fundamental. E esse exemplo, então, ele vem também de vocês. Isso, o esporte ele começou no militarismo, né? Os soldados romanos, ele começou na corrida de maratona, onde os soldados eles praticavam esse esporte. Era uma prática dentro do militarismo. Então nós cultivamos esporte como prática, além de integração social, né? Trazer a comunidade para dentro do quartel, para nós possamos, né, ter essa empatia com a comunidade. E com todos os segmentos sociais, né? Conselho de Segurança, tem membros de vários segmentos. Por exemplo, nós temos representantes do Rotary, representantes do
da maçonaria, representantes da associação comercial, dos produtores rurais, da comunidade em geral. Então, assim, o Consegue já é isso, né? Essa reunião, e aqui nós estamos, então, no esporte, integrando um pouco mais. Com alegria que nós estamos junto com essa parcela do nosso efetivo. Não só a parcela do nosso efetivo, mas com o sindicato rural, com os produtores e com essa camada da sociedade em si. Porque esse feedback, esse retorno entre nós, nossos policiais e os nossos amigos, trazem frutos benéficos para nós. Porque numa conversa informal a gente fica sabendo de fatos que ocorrem e assim nós apuramos com mais segurança e recuperamos aquilo que foi extraviado. E qualquer outra coisa de errado traz esses indícios para nós desenvolver um trabalho cada dia melhor e com qualidade na região aqui de Santa Rita. Até o momento, a gente sabe que a Polícia Militar de Santa Rita do Araguaia tem tido aí muitas conquistas, mas ainda há muito o que se fazer, né, Major? Isso. A nossa alegria é porque iniciou um curso em Jataí. Assim que terminar, vão vir policiais e nós vamos estar reforçando o policiamento aqui. Que esse é o nosso sonho, é que toda a nossa fronteira esteja bem policiada e com os policiais capacitados igual os que tem aqui em Santa Rita. É uma satisfação estar falando com vocês da TV Record. Os trabalhos do cenário aqui hoje em Goiás, a gente dividiu a regional junto com a Federação da Agricultura e Pecuária de Goiás em 12 regionais. E a regional aqui que Santa Rita do Araguaia faz parte é a regional do extremo sudoeste. Então em cada regional dessa a gente tem um coordenador, o qual orienta e acompanha os treinamentos do Senar. Hoje a gente trabalha com treinamentos de FPR, Formação Profissional Rural, e de Promoção Social. Essa regional aqui é composta por 16 municípios, ligados aqui na BR-364, que vai de Santa Rita a São Simão. Mineiros, Portelândia, são os municípios mais próximos aqui da regional. E agora também a missão do Senar, a gente está fazendo assistência técnica gerencial. Então, o intuito da gente que é poder trabalhar também essa assistência técnica aqui em Santa Rita do Araguaia. E em 7 cadeias produtivas diferentes. Aqui nesse momento a gente vai estar priorizando a cadeia de bovinicultura de leite, porque a gente encontrou aqui que tem um potencial, tem alguns produtores que já produzem leite e que precisa receber essa assistência técnica gerencial, saber quanto que está sendo para produzir um litro de leite, se realmente está sendo viável a atividade para ele aqui no município. E também a gente trazer outras tecnologias, inovações, para que ele possa cada vez mais produzir mais leite e aumentar a sua produtividade.